Agora são 8h25. Escassez de concursos públicos, inexistência de plano de carreira e privatização de presídios são alguns dos problemas enfrentados por agentes penitenciários. A categoria realizou uma reunião nesta terça-feira na Alesp reivindicando reajuste de salário, plano de carreira e chamamento de concursados para compor o quadro de funcionários considerado escasso. A reportagem é de Juliana Almeida. Segundo o governo do estado de São Paulo, o número de presos quadruplicou nos últimos 25 anos, passando de 55 mil para 250 mil detentos. Apesar do aumento, o número de agentes penitenciários não acompanhou esse crescimento. De acordo com Fábio César Ferreira, presidente do Sindicato dos Funcionários do Sistema Prisional do Estado de São Paulo, os trabalhadores estão sobrecarregados com o aumento de detentos. Hoje está muito difícil, né? Em qualquer unidade prisional de São Paulo, a não ser os CRs, né, que tem 200 presos, mas em todas as unidades prisionais fechadas, CDP, semiaberto, elas estão hiperlotadas, né? Acima da capacidade, 120% a mais, o dobro da capacidade, às vezes, em alguns lugares. Então, vamos dizer assim, as cadeias é um depósito de gente. Um agente penitenciário hoje, ele toma conta de um pavilhão, dependendo da unidade, com 300, 400, 500 presos, entendeu? Então, às vezes, ele é responsável por tudo que acontece ali e, às vezes, paga o preço com a própria vida, com o próprio sangue, né? Apolinário, agente penitenciário do estado de São Paulo há 21 anos, sofre com a falta de plano de carreira e sem ajuste salarial adequado. Afundou-se em empréstimos para comprar a sua casa. Não temos plano de carreira, não temos o vale alimentação. Nós não temos vale alimentação, não temos vale transporte. Eu gasto R$500 para ir trabalhar, para ir e voltar todo mês. O meu vale alimentação que a gente tinha quando era lá atrás, teve um pouquinho de aumento e diminuiu. A gente não tem isso, entendeu? A situação é degradante. Eu tenho 3 empréstimos em folha. A gente não tem, o governo não dá para a gente um programa de casa própria. Eu tive que me enfiar em empréstimo para conseguir, ó, depois de 21 anos, eu me enfiei em empréstimo para conseguir fazer minha casa própria agora, acabei o ano passado. E eu tenho 3 empréstimos na minha folha. Eu não aguento mais pagar empréstimo. Não aguento. Entendeu? A gente, infelizmente, vende o almoço para comer a janta. É dificílima a situação. Luísa Citronovitsky, assessora jurídica da Pastoral Carcerária Nacional, avalia que a privatização dos presídios proposta pelo governador João Dória será prejudicial para o detento e para o agente penitenciário. Nas experiências que existem em outros estados de privatização, tanto no modelo de parceria público-privada quanto no modelo de cogestão, os agentes penitenciários que deixam de ser chamados de agentes penitenciários, mas que têm a função equivalente, eles têm muito menos tempo de treinamento, eles têm salários muito mais baixos, não têm estabilidade. A gente tem que ver que uma série de direitos desses trabalhadores do sistema prisional, eles são violados no momento em que se passa a gestão das unidades prisionais para iniciativa privada. E aí também, em relação às pessoas que estão presas, a gente vê que nos presídios privados podem acontecer situações de menos transparência das unidades prisionais em relação à sociedade civil, aos atores de fiscalização. Então, nos preocupa também as condições de aprisionamento dos presos, porque fica mais difícil de fazer essa fiscalização. Luiz ainda afirma que o sistema prisional gera doenças físicas e psicológicas, não só para o detento, mas também para o trabalhador da penitenciária. E aí, quando a gente está falando de um ambiente que gera adoecimento, tanto físico quanto mental, a gente não está falando só das pessoas que estão presas. Então, os agentes penitenciários e os demais funcionários que trabalham nas unidades prisionais, eles não ficam de fora dessas condições insalubres de sobrevivência e não conseguem se salvar também nesse processo de adoecimento que acaba atingindo tanto os presos quanto os agentes. Apolinário foi refém de uma rebelião e passou pouco mais de 48 horas com os detentos. Após o fim do conflito, não recebeu nenhum tipo de acompanhamento psicológico do Estado. Teve uma rebelião e eu fiquei 3 dias lá, acho que 48 horas, quase 3 dias lá, na mão de criminosos, levando tapa, isso e aquilo. E em contrapartida, não ganhei nada do governo. O governo não me deu um apoio psicológico, não me deu nada. O Estado em si não me falou que eu poderia processar o governo para ganhar um dinheiro para quê? Para reverter no meu psicológico. Porque ninguém me orientou a isso, entendeu? Aí a gente procurou o sindicato, aí depois que entra no sindicato, na realidade o que acontece? A cabeça da gente vai melhorando mais porque aparecem mais os nossos direitos. Na
última terça-feira, o Sindicato dos Funcionários do Sistema Prisional do Estado de São Paulo realizou uma reunião na Assembleia Legislativa de São Paulo, reivindicando melhorias para a categoria, como afirma Fábio. Nós vamos parar o sistema prisional, vamos implantar agora a Operação Legalidade, denunciando a ilegalidade da privatização, a questão da nossa valorização, e também vamos seguir a agenda do Dória, vamos fazer manifesto em frente das unidades. E a Operação Legalidade, na verdade, é uma operação que hoje existe muito de função na SAP. E é justamente isso que nós vamos batalhar, com ação judicial e também com ações políticas, que o agente penitenciário fazer a sua função. Devido a poucos funcionários na SAP, estaram no contrato, a pessoa da área meio, não contrata outras pessoas, aí o ASP acaba fazendo as funções. Juliana Almeida, Rádio Brasil Atual.